E a TV mais perto de você. Nós estamos aqui no gabinete do presidente da Câmara Municipal de Maricá, com o presidente, o vereador Luciano Rangel Júnior, onde na terça-feira ele fez uma declaração em plenário que surpreendeu a muitos que estavam lá e a vocês também que fizeram contato aí com a redação, querendo um esclarecimento maior diante do que foi dito pelo vereador em plenário. E a gente está aqui para tentar saber do vereador mais detalhes, né, sobre essas declarações que ele deu. Boa noite, vereador. Boa noite, Cantarelli. Boa noite a todos. Com certeza, terça-feira eu fiz um comentário. Esses fatos que acontecem em Maricá que deixam a gente triste, esses boatos. Como nossa cidade é muito politizada, a gente tem muito boato. Mas eu fico triste em saber que, como eu falei, políticos velhos que eu digo, não é velho só de idade, é velho na política, que vive empregando isso, promete às vezes o que não pode cumprir. E nosso prefeito está sendo enganado, nomearam 100 e poucas pessoas, sem o nosso prefeito saber. E o prefeito exonerou, pelas informações que eu tenho, e ele anda dizendo que foi por influência minha. Acho que ele já foi chefe do executivo, sabe que quem nomeia e quem exonera é o executivo, não o legislativo. Vocês saberem aí, identificar quem é esse político, né, que está tecendo esses comentários pela cidade, né, comentários estes que chegaram também ao nosso conhecimento, né, que houve uma certa influência por parte do vereador Luciano Rangel Júnior, por ser o presidente do Legislativo aqui de Maricá, para que ele fizesse uma pressão e algumas pessoas fossem exoneradas da área da saúde, né? E ele foi até feliz no comentário que ele fez em plenário, que não é ele que nomeia, nem é ele que exonera. Mas a gente pergunta ao vereador, vereador Luciano, qual seria o interesse, então, desse ex-chefe do Executivo de tentar quebrar a harmonia entre os poderes, entre o Executivo e o Legislativo, que hoje está na mesma sintonia? Não sei, eu também estou falando isso porque as pessoas dele também, ele tem muita pessoa ligada, podem estar jogando esses boatos. Mas eu quero dizer que todo mundo sabe como eu sofri quando as pessoas que ligaram a mim foram exoneradas. Eu sei como é ruim criar uma expectativa dentro de uma família. A pessoa está trabalhando, achando que está, pelo menos naquele momento, com o seu salário, e daqui a pouco a pessoa está desempregada. Eu acho que, como eu falei na sessão, acho que cada um tem que se colocar no seu lugar. Quem tem que nomear é o prefeito Rocha Quacá. E quem tem que exonerar é o mesmo. E quem exonera e quem nomeia é o prefeito. Então, e ele sabe muito mais do que todos nós, que ele foi o prefeito também. Vereador, para fechar essa entrevista aqui, olha, todos nós sabemos e está no registro aí da TVC, o senhor em plenário na administração do ex-prefeito Ricardo Queiroz, onde ele exonerou várias pessoas indicadas pelo senhor, e em plenário o senhor fez até um desabafo, que ele fizesse isso ao senhor, que fizesse a represália ao senhor, mas que deixasse aquelas pessoas que precisam daquele emprego para o seu sustento, e aonde o senhor não teve seu pedido atendido e essas pessoas acabaram sendo exoneradas. Isso deixa bem claro que jamais o senhor faria um pedido para prejudicar o pequenino, aquele que precisa ganhar o pão de cada dia, né? Porque assim como você tomou atitude com um prefeito e acabou sendo oposição, mas mesmo assim pedindo para que esse ex-prefeito resguardasse aquele pequenininho para ver se ele separava o problema que ele tinha com o vereador Júnior, não misturando com aqueles que necessitavam trabalhar. Isso deixa bem claro o seu posicionamento sempre em prol dos menos favorecidos, não é, vereador?
Com certeza, e eu apoio completamente o efeito Ossos Quaquá, porque ele não sabia dessas pessoas. Daqui para frente ele vai ver quem são merecedores desses cargos e quem não são. Acho que é a mesma coisa se você tem uma casa, amanhã tem um monte de caseiro, um monte de jardineiro na tua casa, sem você saber quem foi que colocou para trabalhar. Vereador, então, isso quer dizer que a tentativa de criar uma desarmonia entre os poderes foi, não teve êxito, não teve sucesso que desejavam. Essa harmonia ainda existe pelas suas declarações, a gente está vendo que o senhor ainda está alinhado com o Executivo e pretende ficar assim até o momento que o senhor vê que, de repente, algo possa acontecer aonde venha o direito do povo ou o direito daquele menos favorecido ser violentado por parte do Executivo, é isso? Com certeza, o Executivo hoje está alinhado com o prefeito, até porque o prefeito tem 3 meses de mandato, nós temos que acreditar, eu mesmo que fiz campanha para ele, convivi, estive ao lado dele na campanha, então eu acredito no trabalho dele, e dizer que eu estou vereador, tudo aquilo que for bom para o povo, eu estou ao lado dele, aquilo que não for bom, eu vou estar contra, porque política a gente tem que fazer para o povo. Vereador, a gente queria agradecer aqui, mais uma vez, só tendo recebido aqui a TVC, gostaria de registrar, né, que ele faz isso com a imprensa toda, recebe muito bem a imprensa, dá toda a atenção à imprensa, não cria situações para dificultar o nosso trabalho, muito pelo contrário, a Casa de Lei está aberta aqui para que a imprensa possa registrar tudo que estiver acontecendo aqui, isso dá transparência maior a todo o trabalho aqui da Casa de Leis, e a gente só tem que parabenizar aqui o presidente do Legislativo, o vereador Luciano Rangel Júnior, diante dessa administração que ele está fazendo. Gostaria que você deixasse aqui uma mensagem ao povo da cidade de Maricá, vereador. A mensagem que eu quero deixar é que o povo tem um pouquinho de calma. Nós, brasileiros, nossa cultura, às vezes, nós estamos muito afoitos. Dê crédito de confiança para o Legislativo e para o nosso prefeito, que eu tenho certeza que ele vai fazer um trabalho belíssimo para o Maricá. TVC, a TV é mais perto de você.